VIP. Let's kick it. Collaborate and listen. I sit back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly. Flow like a harpoon daily and nightly. Will it ever stop? Yo, I don't know. Sou Marcelo. Do... Cara, não sei o que eu sou mais, assim, porque eu cheguei aqui como diretor de arte. Minha formação de direção de arte. Eu sou design também. De comunicação, né? Só que quando eu cheguei aqui, até isso foi um grande aprendizado pra mim, assim, entendeu? Foi a história de você meio que vira criativo, sabe? É também estranho falar, né? Você é criativo, todo mundo é criativo, né? Mas você acaba tendo que... A grande diferença pra mim foi o seguinte, que no Brasil, eu acho, a gente pegava muito mais a mão na massa, assim, do que aqui. O lado bom disso que eu vejo, que você acaba focando totalmente na ideia. Uhum. E no final, tem 1000 pessoas que vão executar a tua ideia da melhor maneira possível, assim, entendeu? Assim, cara, eu vim pra cá pra estudar, inicialmente, né? pra fazer um mestrado. E o plano, com várias pessoas vindo pra cá, era ficar 1 ano e aí fora. Porque eu... Eu sempre trabalhei em agências de publicidade no Brasil, agências tradicionais, entendeu? E aqui, minha experiência foi quase sempre em lugares não tradicionais, entendeu? Tipo, eu comecei a trabalhar num lugar chamado Antidote, que é tipo uma espécie de empresa de guerrilha da Prosa da Cutei, entendeu? Na verdade, é ridiculamente pequeno, cara, são 7 pessoas, mas que fazem desde um cartão postal até uma campanha mundial da Shell, assim, sacou? Isso foi do caralho, por quê? Eu percebi que, cara, uma ideia bacana poderia estar só numa rede de publicidade, entendeu? Eu vi que tinha vida além daquilo, assim. Então, foi muito legal ter essa experiência, assim, sabe? E, cara, e aí vai, assim, eu caí aí, trabalhando com o Lucas, né, que é meu antigo parceiro. A gente caiu no pessoal do digital. Trabalhamos na Linguin, né? Linguin Fights Machine, foi o nosso primeiro trampo. Depois fomos para Digitar, ficamos lá 1 ano e meio. Aí a gente foi caminho separando. Casal se divorciou. Outro lance também que aqui eu percebi, cara, foi. Aqui, a menos que já tenha uma coisa assim estabelecida, para criação você sempre tem que estar assim, em dupla. Assim, né? Isso, cara, foi. Não acontece muito no Brasil, assim, né? Você cai num lugar ali e tal e fica meio rodando. Então aqui tem muita história da dupla fixa, assim, que você vai. É gente que fica junto durante 20 anos. Assim, nesse esquema da Antidote lá, rolou um filme pra Shell, assim, sabe? Que era um filme mesmo, assim, um curto, tipo, de 9 minutos. E claro, veio o diretor pra trabalhar também. Sim. Desde o roteiro. Então, de novo, era a dupla ali, eu trabalhei nesse projeto, né, cuidando da estratégia, garantindo que o troço vai ficar, atender aquele brief ali. E o diretor, cara, dando input toda hora ali, né? Então, eu acho que, de novo, assim, como você falou, como você perguntou, quanto mais gente tiver ali dando contribuição relevante, acho que é válido. É um grande portal de pessoas do mundo inteiro, né, cara? É uma cidade difícil, assim, uma cidade, né, a arquitetura, a paisagem urbana aqui, ela te leva pro limite, assim, né? Tem que se puxar no teu limite. Pra mim, eu me empurro até meu limite o máximo que eu posso. Assim. E eu faço isso porque eu sei que tem várias pessoas ao meu redor que estão fazendo aquilo também. É uma espécie de competição saudável, assim, entendeu? E, cara, é um lugar que eu percebi que é muito fácil colaborar com pessoas, assim, sabe? Que estão no mesmo barco que você, sabe? Que estão nessa mesma vibe, assim, de puxar, se puxar pro... até o limite, assim, de qualidade, de, sabe, não pode ser bom, assim, tem que ser, é o que eu percebo. O que se faz aqui tem automaticamente uma dimensão muito grande, assim, sabe? Sim. E aí, cara, fatalmente a gente cai no problema também da língua inglesa, entendeu? Né?
Olha o exemplo de Hollywood, assim, né? O que os caras fazem, né? Tá o mundo inteiro aí, né? Então, isso eu acho que se expande todas as esferas aí da comunicação, né? Publicidade, inclusive. Não, então eu acho legal essa pergunta, porque eu não acredito em guia de turismo, assim, sabe? Eu acho que cada cidade... Por isso que às vezes eu pergunto, pô, e aí, cara, o que eu faço em Londres? Eu falei, cara, bicho, vai andar aí, descobre a tua Londres, entendeu? Pode ser até meio clichê falar isso, meio pega, pô, tua Londres. Mas eu acho mesmo isso, cara, tipo, eu não sei, particularmente, eu acho legal nessa cidade, porque, cara, sinceramente, todo dia eu descubro um lugar diferente, um lugar novo. Relevante. No sentido de ser útil para as pessoas. E porque assim, cara, pensa bem assim, né? Pensa na tua vida, ou se eu pensar na minha vida assim, no nosso, qual a última cidade que você lembra, assim, né? Cara, eu sei lá, tanta coisa que eu vejo o dia inteiro, assim. Acho que a última coisa que eu vou te falar vai ser um anúncio, entendeu? Vai ser uma coisa da rua que eu vivo. Então eu acho assim, quanto mais a gente for relevante para as pessoas, ou for útil, ou entreter, e verdadeiro, eu acho. Eu acho que essa é a principal coisa, verdadeiro. É um pouco de... sem bullshit. Fala, cara, se a marca tem eu acho que é buscar a essência da coisa, sabe? Da marca. Cara, por que as pessoas tomam Guinness? Ou por que as pessoas tomam Coca-Cola? Ou por que elas assistem televisão? Ou por que elas assistem... Por que elas... usam um tênis da Nike, entendeu? Cara, porque se você não for verdadeiro, a galera vai... Todo mundo tá cansado, né, bicho? Vai ficar assim, pô, mas, cara, tá bom. Vai me falar essa história 10 milhões de vezes, entendeu? Conta pra mim uma coisa que eu quero... Ninguém mais é ingênuo, né, cara? E outras pessoas têm poder hoje, né? Eu acho que isso é... É o que eu acredito, assim, muito, né? Então, se você for verdadeiro, a pessoa vai falar assim, tá bom. Manda, conta outro pra mim aí, vai. Eu acho, tá. Todo mundo fala hoje de digital, né? Todo mundo rola muito uma paranoia, assim, né? Todo mundo, cliente principalmente. A gente tá falando aqui de universo da publicidade e tal, a gente, todo mundo tá meio ansioso demais, né? Eu acho que no final, de novo, cara, voltando pra história do verdadeiro, eu acho que no final tudo volta pro que o ser humano é, cara, que é relacionamento, entendeu? Que é uma essência, acho que não muda muita coisa, sinceramente, entendeu? A essência é... Eu acho que, óbvio que muda, né? A sociedade evolui, né? O ser humano evolui, claro, né? Então, tava um dia lendo um livro, aquele é um livro, Terra Batida, assim, vai, aquele meio a mensagem, né? Mas é uma versão, tipo, uma edição nova. Cara, e eu fiquei arrepiado, assim, fiquei sério, achei muito legal, porque eu lendo o livro que foi escrito nos anos 50, 60, por aí, 60, né? Marshall McLuhan e tal, falando da televisão, né? Todo mundo preocupado, pai, aí vai que vai ser a história da televisão, vai, né? Cara, eu lendo o livro, você acha que o livro tá falando da internet. E, cara, de verdade, eu acho que é a mesma coisa, volta pra essência do ser humano. É óbvio, de novo, é mais um meio, assim, que complementa, entendeu? Que tá dando pras pessoas poder, né? Cara, deixa eu pensar, é muito difícil, tanta coisa legal acontecendo, cara. Tava dizendo mais tempo, tava dizendo o lance do Forum Spring antes, né? Eu acho que lá... Uma das coisas que chama um pouquinho de atenção aquilo, pelas ferramentas que você olha assim, o que eu faço com essa merda? Pra que serve essa coisa? Eu acho isso legal, assim, sabe? Porque eu acho que o Forum Spring vai ficar no Brasil. Por quê? Porque eu acho que o Brasil, cara, é um lugar que a gente tem muita oportunidade, é um lugar que a gente tem que fazer muita coisa ainda. É um lugar que, cara, é um lugar mágico, assim, é um lugar que tem muita coisa pra ser feita e tem...
Mas tem uma grande chance de fazer um país muito do caralho, assim, cara. Já é um país do caralho, né? Pô, nossa, minha casa, minha raiz ali, né? Nossa raiz. Eu acho que... Então, não seria Londres, não seria Japão, não seria... Sei lá. Paris, seria... Alto Paraíso de Goiás. Sei lá. Eu não sei, cara. Seria ficar no Brasil, não sei aonde, mas ficaria no Brasil, talvez. Para papa, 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 para papa